Bom dia. O que é bom para regular intestino? Obrigada. É boldo, catinga de porco, caçutinga e foi de toda dor. Toda dor. É aquela que chama tapete de Oxalá. Tem aí aqui perto? Tem? Para Tá aqui, mostrar aí. cara. Tudo tem. Tem o boldo, tem. Mas não é junto não, né? Não. Separado. Então mostra só que tá mais perto aí. Ah, bicho, Certo. tem. Olha que tem perto. Aí, ó. Ó. Ó o boldo. O boldo? Tapete de Oxalá, esse. Ah, esse é o tapete de Oxalá. É. Um foi toda dor. É o que? Todas as dores, tapete de É. Oxalá. Tapete de Oxalá. Tem mais de um nome, né? É, mais de um nome. Vai de região ou é? Não, o nome dele é esse mesmo. E para além disso tem o boldo, E entre tem um outros. bolo assim. Mas nessa, Ah, troco não é muito. misturado não, né? Não é misturado não, né? Não. A flor desse é a mesma flor do outro, flor de hortelã. É separada. É. Separado, cada um de uma vez. O boldo é esse aqui. É, daí.